A Assembleia de Deus Central, em Nova Friburgo, apresenta. Tudo bem? Muito obrigado por me permitir entrar na sua casa mais uma vez. Hoje é um dia especial, porque sempre que se fala da palavra de Deus, são dias especiais. E o meu pedido a Deus é que essa palavra encontre a sua necessidade hoje e faça algo novo na sua vida. Espero que ela encontre um espaço no seu coração, porque se ela entrar no seu coração, a obra de Deus completa. Porque é Ele que faz as coisas, não somos nós. E estou aqui muito feliz e agradecido a Deus por poder vê-lo mais uma vez. A Bíblia, Salmo de número 121, diz o seguinte: Elevo os olhos para os montes, de onde me virá o socorro? É interessante gravar esse tipo de programa, porque eu já falei há um tempo atrás sobre o que acontece nos bastidores, né? Já passaram-se outros programas, e eu não sei se você sabe, mas se não sabe, desculpa se eu vou lhe decepcionar agora. Às vezes a gente grava dois, três programas no mesmo dia, a gente troca de camisa, tá? Cabelo não dá para mudar, porque é um penteado só, né? Até porque já tem pouco. E cada programa você tem um assunto diferente. E hoje, esse que você está me vendo, eu gravei junto com outro programa. E quando eu fui lá trocar a camisa, me veio esse versículo à mente. Porque eu quero falar para você hoje. Que está precisando de um socorro de Deus. Eu quero falar para você hoje que está buscando um socorro de Deus. Já temos aí alguns dias do ano de 2019 e você descobriu que Natal e Ano Novo passou, né? A alegria das festas já passou, caiu em si. E descobriu que o ano novo de novo não tenha nada. E descobriu que o ano novo, na verdade, é a vida de verdade. E talvez esteja igual ao Salmo de número 121, procurando um socorro. Mas eu quero falar para você: Deus é o seu socorro. Deus é o nosso socorro. E a Bíblia chega a dizer o socorro bem presente na angústia. É nesse momento que você está atravessando que Deus vai manifestar a glória dele sobre a tua vida. Porque existe uma coisa, eu tenho uma netinha, e ela me pede para eu contar histórias para ela, e ela gosta muito da história dos três porquinhos. Cada um tinha sua casinha, né? Palha, madeira e tijolo. E veio o lobo mau e assoprou, uma derrubou, assoprou outra, derrubou, e a terceira não conseguiu derrubar porque ela era de tijolo. Talvez a sua versão seja diferente da minha, né? Eu tento inventar personagens novos no meio da história.
Eu tento colocar nome nos porquinhos, eu tento colocar nome no lobo mau, eu tento fazer toda essa fábula, porque todo dia eu tenho que contar, todo dia que eu estou com ela, eu tenho que contar essa história para ela. Então, para não ficar muito repetitivo. Mas uma coisa não consegue mudar. Existe os três porquinhos, existe o lobo mau, existe a angústia deles em serem devorados pelo lobo mau e existe o lugar para eles se refugiarem. Isso não muda. Por mais personagens que eu bote na história, às vezes entra o Chapeuzinho Vermelho, às vezes entra Daniel, às vezes entra Jonas, tudo na história dos três porquinhos. Mas algumas coisas não mudam. E a nossa vida é assim. Existe a nossa pessoa, existe o mal, existe as nossas ansiedades, mas existe sempre um lugar de refúgio para nós também. A questão é, para qual refúgio você está correndo? Aonde eu estou buscando refúgio? Na casinha de palha? Na casinha de madeira? Ou na casinha de tijolo? Eu estou buscando refúgio em mim mesmo? A Bíblia diz que maldito o homem que confia no homem e faz do seu braço a sua força. Será que eu estou achando que eu mesmo vou dar conta de mim? Será que eu estou pensando que o meu refúgio está dentro de mim? Será que eu estou pensando que o meu refúgio eu vou, quanto mais introspecção eu fizer, mais eu vou me fortalecer? Será que eu estou pensando que eu mesmo, por mim mesmo, eu vou conseguir dar conta de resolver as minhas ansiedades, superar as minhas frustrações? Será que só em eu pensar positivamente, eu vou pensar positivamente, as coisas vão acontecer? Talvez o meu refúgio seja uma casinha de madeira, algo que eu acho que é um pouco mais forte. Ah, eu tenho bons amigos, ou eu me reúno e eu sento à mesa de um estabelecimento e eu bebo até cair, ou eu uso drogas. Ou então eu vou para a vida mesmo, vou viver uma vida louca porque isso tudo vai me satisfazer. Será que o meu refúgio está nas outras pessoas? Será que o meu refúgio eu estou colocando em cima de pessoas? Ah, fulano é bem-sucedido, então ele tem a receita do sucesso. Será que o meu refúgio está sendo usado hoje, o campo mais minado que existe, o campo mais covarde que existe, que são as redes sociais, terra de ninguém, lugar de ofensas, lugar de propagação de ódio, de ira, lugar onde as pessoas falam o que querem quando querem, sem o um mínimo de responsabilidade, destroem vidas, destroem relacionamentos. Destroem elas próprias. Lugar de exposição daquilo que lhe é mais íntimo. Tudo casa de madeira. Porque quando o mal vem e sopra um vento, e a Bíblia diz que esses ventos vêm, a casa de palha cai. Porque quando você descobre que você não é o tanto que você pensa, quando você descobre que você não é forte como você pensa, você vê que a sua casinha de palha cai. Aí vamos correr então para de madeira, vamos fugir para ela. Ela é mais forte, ela é mais resistente. Aí você chega na casa de madeira, opa, agora eu encontrei a solução, vou expor tudo que eu penso. Show! Só que existe uma lei que é talvez a lei mais perfeita que existe. É a lei da semeadura. Porque está na Bíblia essa lei. Tudo que o homem semear, isso ele ceifará.
Quantas amizades foram destruídas por causa das redes sociais? Quantos casamentos foram destruídos porque o melhor amigo ficou com a esposa do melhor amigo ou vice-versa? Quantas situações de violência doméstica ou não foram desencadeadas por causa das redes sociais? Por causa de futebol, por causa de política, por causa de opinião de A, de B ou de C, porque num terreno onde ninguém é de ninguém, onde os pensamentos são colocados, quantos arrependimentos depois do enter? Quanta vontade de quantos suicídios por causa do bullying cibernético, do bullying das redes sociais. Casa de madeira. Soprou? Pode até demorar um pouquinho, mas cai. Aí você descobre uma coisa. Você descobre, a duras penas, que você não é quem você pensava que era. Você descobre que você não é tão forte como você pensou que fosse. Você descobre que as suas verdades não são tão absolutas como você pensou que fosse. Aí, para ir afora, você corre para a casinha, me entenda quando eu digo você, nós, tá? Ser humano. Nós corremos para a casinha de madeira e achamos que agora sim estamos no paraíso. Aí se descobre que dos seus milhão de seguidores no Instagram, dos seus milhão de seguidores no Twitter, dos seus milhão de amigos no Face, seus milhão de amigos no LinkedIn, seus milhão de amigos, milhão, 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 milhão. E para achar o segundo de verdade, você já. Uau! Você descobre que daquele milhão de seguidores que você tem, às vezes você não pode confiar em nenhum deles. Você descobre que aquele seu melhor amigo tem outros melhores amigos e o segredo que você contou para o seu melhor amigo, ele contou para os melhores amigos dele e todo mundo já sabe. E o pior, ditado popular, quem conta um conto, aumenta um ponto. Começou com uma conversa, no final da história, hoje já não tem mais como voltar atrás, porque se espalhou de uma maneira tão disforme. E aí você descobriu que o mal assoprou a sua casinha de madeira e derrubou ela. O que que eu faço agora? Faz o que a Bíblia diz. A Bíblia diz que Deus nos tira do lamaçal do pecado, firma os nossos pés sobre a rocha e põe um novo cântico na nossa boca. Sabe para onde você tem que fugir para a nossa história? Para a casinha de tijolo. Porque lá realmente você vai estar protegido. Lá o lobo mau vai assoprar, assoprar, assoprar e vai cair de tanto assoprar. Mas não vai derrubar a casinha de tijolo. E sabe quem é a nossa casinha de tijolo? Jesus. É nele. É com ele. É atrás dele que nós nos escondemos. É atrás dele que a gente segue para não ser atingido pelos ventos do mal. É confiando nele que a sua casinha de tijolo vai estar firme. É nele. Porque a Bíblia diz que você pode construir uma casa sobre a areia,
Mas você pode construir uma casa sobre a rocha. O tempo de construir uma casa sobre a areia é exatamente igual ao tempo de construir uma casa sobre a rocha. A casa da areia vem vento, a casa na areia vem tempestade, a casa na areia os rios vão dar contra ela, igualzinho na casa que está sobre a rocha. Vai vir o vento, vai vir a tempestade, os rios vão dar nela, mas a diferença é ela está firmada. Por isso que o salmista pergunta: eu levo os meus olhos para os montes, de onde me virá o meu socorro? Você está procurando socorro? Vamos continuar lendo. Rapidinho, já estou terminando, já vou te liberar. O meu socorro, Salmo 121, versículo 2: o meu socorro vem do Senhor, que fez o céu e a terra. Não tem jeito. Nós só vamos vencer esse ano de 2019 se nós estivermos firmados na rocha que é Cristo Jesus. Eu acabei de receber uma notícia aqui. Uma pessoa falou comigo: pastor, um irmão sonhou com o senhor. Sonhou com muita lama, muita luta, e a sua família no meio dessa luta toda. E no meu coração, nesse momento, eu pensei o seguinte: mais uma. Qual vai ser? Tenho a mínima ideia. Tenho a mínima ideia. Mas uma coisa eu posso garantir para você: assim como você, eu estou olhando para os montes e procurando meu socorro. Só que eu já descobri que o meu socorro vem do Senhor. Eu quero entregar a minha vida, a minha família, a minha casa, o meu ministério nas mãos desse Deus, que é tudo dele, não é meu. A igreja não é minha, minha família não é minha, os meus negócios não são meus. Não tem nada meu. Que é isso? É a Bíblia. Porque dele, por ele e para ele são todas as coisas. A tua casa é do Senhor. A tua família é do Senhor. Os teus negócios são do Senhor. Você é do Senhor. Então confie nele. Esquece a palha, esquece a madeira. Corre para a pedra, corre para a rocha. E o final da a frase que eu uso no final da história para minha netinha, e eu vou usar para você hoje, é: e viveram felizes para sempre. Ser feliz não quer dizer que não tem luta. Não é isso. Ser feliz é saber que mesmo que sonhem com lama, mesmo que sonhem com lutas, mesmo que sonhem com dificuldades, existe um Deus que está cuidando de nós. E o que eu peço a Deus é que a tua casa seja abençoada pelo Senhor. Vamos orar? Se você puder, feche os teus olhos aí. Vamos orar juntos. Querido Deus, te louvamos. Obrigado, Pai. Obrigado por poder participar de mais esse momento. Que esse telespectador e a família dele, e a casa, e os negócios dele, sejam alvos das tuas bênçãos. Que o Senhor possa surpreendê-lo esse ano. Que ele possa ver a tua mão de poder cuidando todos os dias da vida dele. Que os nossos pés estejam firmados na rocha. E que nós possamos ver o agir do Senhor sobre nós. Cuida de nós, em nome de Jesus. Amém. Obrigado. Muito obrigado por me receber. E eu queria retribuir isso de alguma maneira. Então, Rua Mato Grosso, número 9, Assembleia de Deus Central em Nova Friburgo. Nós ainda continuamos no período do mês de oração. Nossa oração vai até dia 3 de fevereiro. Então venha, participe conosco. Todos os dias, em algum horário do dia, tem culto de oração. E a nossa programação continua. Eu aguardo você. Mas se eu não vê-lo, Deus abençoe você. Que Deus cuide de você. E nunca se esqueça, o seu socorro vem do Senhor, que fez os céus e a terra. Não é qualquer um. É o Supremo Deus. Um grande abraço. Seu amigo Marcelo Santos. Fica na paz. Valeu. Tchau. Momento de louvor.
trajetória é marcada por conquistas. Minha arma foi a fé. Minha esperança é regada por lembranças que o tempo não levou. Mas parece que um furacão me alcançou. Deus, eu não pude imaginar. Perdi meu chão. Olha como chora o meu coração. Não consigo te tocar. Não tenho forças pra clamar.